Bom, pessoal, tudo bem? Olha só, quando a sua esposa falar, vou desencravar a sua unha. Cuidado. Cuidado, cuidado, porque o resultado não pode ser nada bem. Você pode ficar nessa situação. Então, antes de mais nada, se você está sentindo algum desconforto, procure um profissional. Assim você não vai ter nenhuma dor de cabeça. Legal, né, pessoal? E se vocês gostaram, já sabe, né? Like! E até o próximo vídeo! Tchau, tchau! Bye, bye! Na realidade, é uma visão muito Aí eu interessante. machuquei o dedo dele. É, normal, isso pode acontecer, entendeu?